Hello, ladies and gentlemen, aqui quem fala é o Max e bem-vindos a mais um vídeo de Wonder Doctor. Nós vamos continuar aqui no ato 2 e nós vamos começar a tratar aqui a galerinha da parte da do jardim de frutas. A galera, vamos ver se a gente... Oh, matei aqui. Matei, ganhei até um achievement por matar a aranha que tava no meu balcão. E as pessoas aqui nesse ato 2, aqui nesse local, é conhecido pela hospitalidade e a natureza jovial. Vamos lá, vamos começar aqui. Próximo, vambora. Joseph Graber. Deus abençoe você, doutor. Eu dormi em cima de um campo de amoras e agora o meu corpo está doendo em todos os locais. Beleza, vamos ver aqui o que, que você tem nesse corpo aqui, cara. Você tem um nariz de cenoura, cara. Tem umas amoras em você, cara. Nossa senhora. Nossa, tem muita coisa em você, cara. Pera aí, eu tenho que clicar... tá ficando complicado agora, hein? Tem que clicar na hora certa, é isso? Vamos lá. Clica. Boa, limpou. Pronto, você tá livre. As doenças estão começando a ficar mais difíceis, hein? Vamos lá, próximo. Pode ir embora já, cara, pode ir embora. Próximo. Vamos lá, Timon. O que você tem? Você não tem olhos, né? Ok, esse paciente parece que está acordado e dormindo ao mesmo tempo. Ele sofre de um sono eterno. Bata nele até ele voltar para esse mundo. Ô, louco. Toma. Volta aqui pro mundo. Volta pro mundo, rapaz. Acorda, meu filho. Acorda. Acorda. Por que não tá acordando? Acordou. Ah, onde eu estou? Ah, doutor. Que coincidência sortudo. Meu estômago está doendo ultimamente. O que, que tem o seu estômago? Vamos dar uma olhada aqui. Caramba, a vela dele tá caindo muito rápido. Eita, nós. Clica aqui. Vamos, limpa rápido. Pronto, limpamos você, velho. Tá próximo. O que aconteceu com você? Eu apenas schlofa, doutor. Eu não sei o que é schlofa. Bebi uma garrafa inteira de néctar. Ok, isso não é muito bom, então. Não beba mais. Cara, parece o Leon, velho. O cara parece o Leon. Ok, o Quack Cole desenvolveu uma nova poção. A gente tem que tomar cuidado. Deve ser esse néctar aí. Nossa, tem outros bichos aqui na cara dessa mulher. Ok, minhocas. Tirem elas de mim. Beleza, minhocas. A gente tem que tirar vocês aqui. Ah, quando elas aparecem, a gente arranca fora, é isso? Se clicar aqui, não dá. Ok, pronto. Coloca o olho no lugar. Fechou. Vamos ver, dar uma olhada nesse corpício aqui. O que, que tem? Ah, tem mais minhocas. Ok, clica aqui. Pronto. Pessoas de bom coração. Ok, vambora. Pronto, foi. Próximo. Vamos, vem. Eu quero queimar mais coisas pra gente juntar mais e receber os novos achievements aqui. Vamos lá, Isaac Mueller. Qual o seu problema? Ok, o meu peito parece ter uma coisa se rastejando embaixo do meu peito. Vamos olhar aqui. A gente vai usar a lupa aqui pra dar uma olhada. Nossa, o que ele tem aqui? Ok, parece que a gente vai precisar de um bisturi. Corte ele para ver o que tem embaixo da pele. Ok, vamos cortar aqui então. Cortei. Opa! Tem umas doencinhas aqui, cara. Tem umas doencinhas aqui. Vamos tirar esse aqui e pegar a mosca. Peguei. Ok, até mais, doutor. Pronto, curei mais um. Próximo! Quase que ele morreu, hein? A vela tava no finzinho já. Talvez aquele bisturi que eu passei errado, talvez tenha machucado ele. Próximo! Jonas. E aí, Jonas? Caramba, você parece meio mal, cara. Ok. Deus abençoe o seu coração, doutor. Cuidado! Se esquive dessas sanguessugas. Ok, vamos se esquivar delas. O que eu tenho que fazer? Eu cliquei errado, droga. Clica. Ai, meu Deus! Socorro! Ok. Ai, meu Deus, o bicho tá morrendo. Ai, meu Deus, ele vai morrer. Ai, meu Deus, ele morreu. Ai, caramba, desculpa. Eu errei ali, o bisturi ficou doidão. Vem cá, Jonas. Vamos tentar ajudar você, Jonas. Agora eu sei o que eu tenho que fazer. Vamos ver. Ok. E aí, beleza? Vamos lá. Eu tenho que esquivar, então. Tem umas coisas que caem na minha mão. Eu tenho que tentar esquivar aqui. Vamos lá. Clica aqui. Caiu aqui na minha mão. Droga. Clica. Boa. Pega o bisturi. Boa, corta. Ai, caramba, pera, cortei. O que tem aqui? Ok, tira, boa. Limpa, aí, limpei. E agora eu tenho que fazer o quê? Bate no fantasminha, pronto, fantasminha. Curei o cara, vai, Jonas, curei você. Próximo. Rebeca, nossa, nasceu uns chifres aqui na Rebeca.
Olá, problema. Doutor. Outro trabalho para o bisturi, mas cuidado, você não pode cortar os head spikes aqui, as partes erradas aqui. Vamos lá, com calma. Cortei os gravetinhos, ótimo. Corta aqui. Ó lá, tem que ter precisão. Boa! Esse é o nosso primeiro feijão. Que feijão? Rápido, coloque ele dentro do liquidificador. Cadê o feijão? Eu não tô vendo o feijão. Ah, tá aqui. Coloquei. Vamos abrir aqui. Oh, ela tá morrendo ainda, tá morrendo. Rápido, a gente tem que olhar o que tem embaixo da pele dela. Ixi, tem coisa pra caramba aqui, minha senhora. A senhora tá com problemas sérios. Rápido. Clica, tá morrendo. Para de se mexer! Ai, meu Deus, dá injeção. Rápido, dá injeção. Coloca o curativo, ela vai morrer. Não vai dar. Coloca o curativo. Ah, muito obrigado, doutor. Consegui curar. Caramba, a vela tava quase morrendo, a vida dela tava lá por um fio. Vai, vamos lá, próximo. A gente tá... Ah, eu peguei o feijão, tem que fazer o feijão. Pra agora eu lembrei, a gente tá fazendo uma receita pra conseguir construir aquela poção que não queriam que a Quack Co. construísse e tudo mais. Precisa de mais dois feijões, beleza. Vamos lá. Próximo. É o Daniel Badock. Ah, doutor. Nossa senhora, é o cara da berinjela. Fala aí, berinjela. Ok, party doctor in the house. Uau, o cara é um doidão, velho. Tá um trem zica que você tem aqui, né? Se você quiser curtir bastante a noite, party hard, você vem até a nossa mansão trazendo isso aqui. Aí ele me deu um cupom aqui. O que é esse cupom? Party, festa. Você está bem-vindo aqui. You're welcome. All welcome. Ok. Eu não quero festa, cara. Eu quero cuidar aqui das pessoas. Mas eu vou deixar aqui, talvez alguém peça. Próximo. Miriam Bontrag. Uma maçã por dia supostamente deixa a praga longe de você. Nossa senhora, você tem umas maçãs muito loucas enfiadas na cara, minha senhora. Dá um tapa na cara pra cair as maçãs. Pronto. Vamos lá. Coloca aqui. Ixi, Maria, preciso de alguma coisa aqui, ó. Clica aqui. Clica aqui. Vamos clicar aqui. Clica aqui. Pronto. Eu tenho que tomar cuidado aqui. Boa, cortei. Boa, vamos lá, desvia. Isso, boa. Tá curada. A senhora tá curada, eu vou colocar a maçã ali pra gente começar a queimar mais, ó. Queimamos mais, tá pronto. Lotou ali, vai acontecer alguma coisa agora. Ah, eu devo você a minha vida. É, você deve a minha, sua vida pra mim. Vai, vovozinha, vai pra próxima. Vamos ver, puxa a alavanca aqui. Caiu mais uma receita, o que é essa receita aqui? Vamos dar uma olhada. Subiu aqui, vai vir um passarinho. Diga, passarinho, o que você tem aí pra mim? Olha, a festa ilegal nos campos planejadas pelo Sr. Berinjela. Cuidado, isso não são maçãs. Você viu esse homem? Eu vi esse homem. Eu vi o cara que tava com os negócios caindo, os negócios na minha mão. Eu tenho que fazer coisa com eles? Ó, o Quack Co. desenvolveu o néctar. Caramba, tem um monte de coisa. Eu acho que eu não vi aquele rapazote ali. Não era aquele cara? Eu parecia. Beleza, próximo. Joshua, meu Deus, o Joshua tá loucão, velho. Vamos quebrar aqui as moscas. Rápido. Isso, isso, boa. Vamos lá, quebra isso aqui. Quebra isso aqui. Recua, boa. Recua, limpamos aqui. Boa, limpamos. Que pílula que você precisa, meu filho? Eu não faço ideia que pílula que você precisa. Caramba. Vamos ver aqui. Ela precisa do verdinho, feed. Um besouro verde. Qual que é? Esse aqui, ó. Pronto, toma aí. Muito obrigado, doutor. Caramba, velho, tá ficando difícil isso aqui. Próximo. Deixa eu ver aqui as receitas. O que eu tenho aqui? Olha, ó. Esse negocinho aqui. Que eu não faço ideia o que seja, mas nós temos aí. É no mundo 2. Beleza, próximo. Gabriel Growl. O cara é cinza, mano. Eu estou me sentindo vazio. Esse indivíduo está sofrendo de monocromates vulgares. A única cura é bater nele com vontade e uma dieta estrita de insetos. Ok, bate então. Toma! Pau! Ok, ele tá sentindo aqueles besouros ali. O que que ele... Vamos dar aqui um besourinho pra ele, redondinho. Quatro patas, cabecinha preta. Redondinho, quatro patas, cabecinha preta. É esse? Toma. Não, não era. Ei! Caramba, e agora? Qual que é esse aqui? Toma. Isso. Não. Parece que tá funcionando. Era assim. Toma. Pronto, curei. Caraca, que da hora. A gente tá curando com um tapão na cara. Pau. Vamos lá, próximo. Próximo. Curei sem querer, porque eu nem prestei atenção direito no besouro.
Próximo, próximo, próximo. Vai, Tabita, meu Deus, que mulher linda. Ó, não consigo achar nenhum campo pra trabalhar ultimamente. Parece que eu tô... Tá faltando alguma coisa em mim. Vamos dar uma olhada. O que tá faltando na senhora aqui? Vamos ver aqui. Olha aí, tá tudo bem aqui, hein? Vamos ver no peito se tem alguma coisa. Opa, eu vi alguma coisa aqui. Ó, tá faltando suas mãos. Vamos colocar as mãos aqui, minha senhora. Ok, pronto. Vamos ver por baixo da roupa aqui que tem. Nossa senhora, tá toda ferrada. Ok. Tira isso aqui. Tem que desviar. Caramba, esses negocinhos estão na frente. Pronto. Beleza. É melhor dar aos outros um pedaço do seu coração do que um pedaço da sua mente. Ok, próximo. Oh, são eles de novo. Puta, vai vir de novo o Plague Doctor aqui. É o Plague Doctor da Quack Corporation. Bom dia, doutor. É da nossa atenção que você tem tratando pacientes sem a papelada necessária. Ah, ele vai falar que eu não tô tratando direito, vou ter que preencher uma papelada agora? E uma coisa muito mais incriminatória é que você não tá prescrevendo as poções da Quack Corporation. Isso é um problema para as leis da Quack Corporation, parágrafo 3, em que todo doutor deve prescrever diariamente um mínimo de quantidade de 10 poções Quack, sem exceções. Essa é a última oportunidade de você se redimir. Eu vou colocar você para uma ordem obrigatória de 50 caixas da nossa nova poção Nectar. Nectar, o alívio instantâneo. Pô, eu não quero suas poções, cara. De verdade, Quack é uma desgraça. Fique longe, longe da gente e nunca mais retorne. Ah, se não é o Stan, unidade 33. A gente estava se perguntando onde é que você tinha fugido. Eu não posso esperar para contar para a gerência. Todo mundo vai ficar muito feliz comigo. Fique aqui, a gente vai voltar. Puta, olha o que você fez. Você foi aparecer, baixinho. E fique fora daqui, hein? Caramba, o bichinho é nervoso ali, hein? É melhor a gente correr com essa receita, doutor. Beleza, vamos lá. Próximo. Vamos lá, eu preciso de feijões. Ixi, Maria, a boca dele tá toda zoada. Nunca confie em doutores. Gote e a natureza são os meus dentistas. Eu não sei o que é gote. Quando minha dor de dente ficou pior, a minha mãe e o meu pai insistiu que eu devesse visitar um doutor de verdade. Você sabe como é que é. Beleza, vamos curar você aqui, meu filho. Ah, tem que clicar nos dentes pra tocar uma música, é isso? Ok? Ai, cliquei errado. Foi mal, velho. Foi mal. Vamos lá. Oh, Deus. Ok, cliquei certo. Meus dentes estão girando. Ok, bate, tal. Toma porrada na cara. Vamos lá, vamos procurar mais coisa aqui. Oh, o outro feijão aqui, o segundo feijão. Põe lá. Ótimo. Curamos. Uma consciência tranquila é um travesseiro macio. Ok, falta o último feijão. Vamos curar alguma galera aqui. Bora. Próximo. Marta Tobagain, Beekeeper. As noites estão bem solitárias nos campos de milho. Ah, beleza, é fácil esse aqui. Ela gostaria de dançar. Eu não consegui ler, gente. Não consegui ler porque eu apertei sem querer aqui. Eu sei que ela tá com umas berries na cara. Tô tentando achar outro. Ali, achei. Vamos fazer aqui, aqui e aqui. Pronto, já foi. Vamos tirar a roupa. O que, que tem aqui? Opa! Meu Deus! Mata esses pernilongos. Ok. Muito prazer em conhecê-lo novamente. Você quer isso aqui? Não? Não, ela não quer. Próximo! Vamos lá. Vamos ver o próximo aqui. Vamos, próximo, vem. E de novo, o senhor Berinjela. Tudo bem, senhor Berinjela? Eu fiquei sabendo que você tá fazendo uma festa aí que não devia, hein? Aí, ó. Você grudou umas frutinhas na sua cara aí. Puta, ele não para de se mexer, o cara. Isso, boa. Vamos dar uma olhada nesse corpinho aí. Ah, meu Deus, vamos lá. Clica aqui. Cliquei errado. Senhor Berinjela, o senhor tem que ficar parado, senhor Berinjela. Oh, meu Deus. Clica aqui. Ai, cliquei errado ali. Vai, aqui. Cliquei. Clica. Calma. Foi. Ah, clica, errei. Não. Vai, para de se mexer, senhor Berinjela. Eu tô tentando salvar o senhor. Para. Aí, pronto. Salvei. Toma isso aqui. Ai, meu Deus do céu. Caraca, o senhor Berinjela é loucão, velho. Ai, pessoal, vamos lá. A gente completou aqui alguma coisa aqui que tem mais uma receita aqui. Vamos dar uma olhada aqui que é essa receita. Não, no mundo 2 aqui tem um...
uma fazendinha e tudo mais, que parece os dentes. Ah, os dentes, ó. Rotten, corn, eram os dentes do cara. Bom, beleza. Então é isso aí, pessoal. Vou parando por aqui. A gente vai continuar no próximo episódio. Tô gostando bastante desse jogo. Bem diferente, bem divertido. Bem bacana em geral, tá bom? Então tô gostando da história. Vamos ver onde é que isso vai completar. Será que a gente vai destruir a Quack Corporation? Será que eles vão vir aqui pegar a gente? Eu não sei. Tá bom, pessoal? Lembra de se inscrever no meu canal do twitch.tv/MaxPalaro também. Já, pô, desde que eu anunciei aqui, um monte de gente já tá indo lá. E assim que as lives começarem a rodar com mais frequência, estão rodando cada vez que eu vou jogar algum jogo sozinho. Mas eu tô um pouco sem tempo nessa semana aqui. No final de semana, certeza que vai ter. Tá bom? A gente já conversa lá na live Twitch. Beleza? Então, até o próximo vídeo. E se você gostou do vídeo, senta o dedo no botão do like, me ajuda demais com o canal. E nós nos vemos no próximo vídeo. Tchau! Hey, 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 hey.